Ai, há quantos anos que eu parti chorando desse meu saudoso, carinhoso lar. Foi há 20, há 30, nem eu sei já quando. Minha velha ama que me estás fitando, canta-me cantigas para me lembrar. Senta-te aqui connosco, menina. Não posso. Estou comprometida com outro gajo. É mesmo? E a paixão pelo cinema roubou-me ao desporto, como este me tinha roubado à boémia. De paixão em paixão, me fiz o cineasta que hoje sou e serei até ao fim.